Alô, amigos, muito boa tarde. Vasco da Gama e Palmeiras fazem a festa no Rio de Janeiro dentro da terceira fase da Taça de Ouro de 1983. Palmeiras, que estabilizou seu futebol a partir da contratação de alguns reforços e do próprio treinador Rubens Minelli. E o Vasco da Gama, que mesmo não tendo feito uma boa campanha nas etapas anteriores, joga em casa com o apoio de sua grande torcida. E por isso mesmo, pode-se dizer que não há favorito neste grande clássico do futebol brasileiro que você acompanha a partir de agora na Rede Globo de televisão. Os dois times em campo. Em campo também os repórteres da Globo, Mário Jorge Guimarães e Luiz Andreoli. Boa tarde, amigos da Rede Globo. O Vasco, que hoje apresenta uma nova formação com 5 jogadores no meio-campo, numa tentativa do técnico Antônio Lopes em reforçar este setor. O Vasco está escalado com o número 1, Acácio. Número 2, Galvão. Número 3, Orlando Fumaça. Quarto zagueiro é Celso, número 6. E o lateral esquerdo é o número 4, Pedrinho. Meio campo com Serginho, número 9. Dudu, número 5. E Eloy, número 8. O ataque com 7, Hernani. 10, Roberto. E 11, Giovani. Boa tarde, Oliveira. Boa tarde, amigos da Rede Globo. O Palmeiras vem bastante modificado também para essa partida. Ele que é um dos invictos desse campeonato da Taça de Ouro. Está escalado da seguinte forma pelo técnico Rubens Minelli: João Marcos 1, Perivaldo 2, Luiz Pereira 3, capitão do time, Nenê 6 e Márcio 4. O meio de campo com Batista 5, Carlos Alberto 8 e Rocha 10. O ataque com Jorginho 7, Enéas 9 e Baroninho 11. Bom, o juiz vai ser Ayrton Bernardoni, auxiliado por Silvio Luiz de Oliveira e Orion Sáter de Melo. Nós estamos aqui com o técnico Antônio Lopes do Vasco. Lopes, hoje é um teste realmente para o Vasco, é o Palmeiras, um dos times invictos nessa taça, um grande time. E o Vasco joga com 5 jogadores no meio campo. É um bom teste para Vasco da Gama e para Palmeiras. O Palmeiras vem aí de boas apresentações, continua invicto no Campeonato Brasileiro e esperamos que o Vasco da Gama possa realizar hoje aqui o que realizou nos treinamentos dessa semana. E se assim o fizer, certamente vai derrubar o último invicto. Nós estamos também com o técnico do Palmeiras, Rubens Minelli, que vai falar dessa nova formação do Palmeiras, totalmente modificado para essa partida. Uma das modificações foi premida pelas circunstâncias, porque o Seixas realmente se contundiu. E na lateral esquerda, o Carlão está se recuperando de uma contusão. Eu optei pelo Márcio, que vem realmente treinando muito bem. Espero que a equipe possa fazer um bom espetáculo. Você espera um Vasco, no princípio, ofensivo? Espera um Vasco. Análise inicial do comentarista da Rede Globo esta tarde aqui no Maracanã, Loureiro Júnior. Boa tarde. Boa tarde, meus amigos. O Vasco precisava mudar, mudou. Para ver se, pelo menos no toque de bola, na genialidade de alguns jogadores, ele encontra o desenvolvimento de uma campanha que não foi boa, pelo menos até aqui. E a partir desse jogo com o Palmeiras, a expectativa aumenta. O Palmeiras, disse o Minelli, tem algumas modificações, ou pela circunstância, pela necessidade, por contusão, ou porque o time não andou bem e talvez a pedra de toque tivesse sido a partida contra o americano. Hoje é uma grande possibilidade de o Palmeiras reafirmar a sua condição de invicto nesta fase, proporcionando um bom espetáculo ao lado de Vasco da Gama no Maracanã. Palmeiras, que no primeiro tempo fica com o goleiro João Marcos à esquerda do seu vídeo. João Marcos, que há poucos dias realizou aqui mesmo no Maracanã uma excelente partida diante do Flamengo, salvando o Palmeiras, na verdade, de uma derrota. À direita, consequentemente, o goleiro Acácio do Vasco da Gama. E o pontapé inicial que pertenceu ao Palmeiras. Márcio. Jogando com Baroninho, que volta ao time depois de uma longa ausência. Baroninho, na verdade, um jogador bastante conhecido do público carioca. O Baroninho está sem jogar há 5 meses, mas ele nunca perdeu para o Vasco. Das 5 vezes que ele entrou para disputar com o Vasco, ganhou as 5. Batista. Adiantou muito, perdeu a bola e desnecessariamente cometeu uma falta. Na linha intermediária. Cobrança do Celso, quarto zagueiro vascaíno. Tenta organizar a sua descida o time carioca.
Toque de Giovani para Roberto. Um pouco mais recuado, Pedrinho. Tinha aqui pela esquerda, Serginho. Preferiu fechar pelo meio com Roberto. De calcanhar, bom toque para Dudu. Ninguém do Vasco por ali. Tranquilidade do goleiro João Marcos. E o Palmeiras sai rápido para o jogo. Luiz Pereira. Recebendo de Nenê. E abrindo um pouco mais para Perivaldo. De novo Luiz Pereira. Márcio pedindo lá do outro lado, completamente solto. E é exatamente para ele que o Nenê dá a bola. No meio do caminho ficou com o Baroninho. Inverteu o jogo. Colocou aqui do outro lado para Luiz Pereira. No toque o Palmeiras vai saindo. Carlos Alberto. Luiz Pereira levou a marcação de Aloy. Nenê por pouco complica. Márcio. Deixou com Enéas. Baroninho. Entre dois jogadores do Vasco foi obrigado a recuar. Márcio. Seria para o Jorginho. Que no lance cometeu a falta. Dudu bateu rapidinho. Retomou pelo Palmeiras. Batista. Sai bem para o jogo o Vasco. Eloy pelo setor esquerdo. Já levou Rocha. No auxílio está Luiz Pereira, também Perivaldo. Conseguiu entregar para o Giovani. Lá pelo meio, Pedrinho. Serginho. De novo ele. E a presença de Carlos Alberto pelo Palmeiras. O Vasco insiste. Dudu, na dividida com o Baroninho, melhor o jogador do Palmeiras. Lá atrás estourou Orlando Fumaça. Trabalho de Hernani. Com Galvão. Outra vez Hernani. Eloy ficou lá na ponta pedindo. Em cima dele Márcio. Saiu errado o cruzamento. Orlando Fumaça. Com muita disposição. Conseguiu ganhar. A bola fica com o Palmeiras. Baroninho recuou. E agora sai jogando com o Batista. Evitou Roberto e deixou com Luiz Pereira. Neste início de jogo aqui no Maracanã. Nenê e Carlos Alberto. Fez o giro e partiu em direção ao gol de Acácio. Houve o toque sim. Estava em cima Ayrton Bernardoni, o árbitro gaúcho, marcando a infração. 4 minutos, primeiro tempo. Veja aí o Jorginho, observado pelo Eloy, ajeitando com muito cuidado, enquanto o Acácio organiza a formação da barreira vascaína. Barreira que vai proteger o seu canto direito. E o Ayrton Bernardoni corrige a posição da barreira. Por ali, Batista e Jorginho disputando a cobrança. Partiu Batista, pé direito. Tranquilidade de Acácio. Galvão. Este é Celso. No campo intermediário defensivo. Pedrinho, Giovani, outra vez Pedrinho, foi curto o passe, mas ele conseguiu consertar, Orlando e Dudu, Serginho, não saiu não, Serginho e Hernani. A bola não saiu, mas quem saiu de campo para ser atendido foi o Dudu, médio volante do Vasco. Portanto, fica aí temporariamente com 10 homens o Vasco da Gama. Dudu sendo atendido aqui junto à lateral do campo.
Cobertura de Batista, evitando a ação de Galvão. Procurava recuar, mas percebeu no meio do caminho o Roberto Dinamite. Baroninho chegou para auxiliar e chutou a bola contra as pernas do Eloy, mas não saiu não. Nenê afastou o perigo e meteu a bola pela lateral. O arremesso é do Vasco. Falta. Marca bem Ayrton Bernardoni. No carrinho, atingido o Hernani. Já chegou para cobrar Galvão. Com dois homens na barreira do Palmeiras, ele vai colocar lá no interior da grande área. Autorizado Galvão. Saiu o levantamento. Subida foi de Luiz Pereira. Jorginho tentou recolher, não conseguiu. Giovani, bom tiro. Ela ia passar raspando o poste do gol de João Marcos. Mas assim mesmo ele foi lá para conferir. O Vasco da Gama, com as mudanças que apresenta hoje a sua gente, pode não ter atingido o melhor estágio, a melhor definição, mas é um time com mais mobilidade e nessa rotação constante, principalmente de Eloy, chega a confundir a marcação do Palmeiras. O jogo não pendeu de nenhum lado ainda, mas apresenta o Vasco sensivelmente modificado. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Enéas não conseguiu dominar. Quem tomou dele foi Giovani. Eloy. Aí Pedrinho. Em cima dele, Enéas. Por último toque do jogador do Palmeiras, o arremesso é do Vasco. O Dudu já voltou a campo, mas segundo o médico do Vasco, vai ter que ficar a um pequeno período em observação, porque ele ainda sente o pé. Celso, Pedrinho. E o toque rápido para Serginho. É o trabalho do meio campo do Vasco. Outra vez Dudu. Hernani, Dudu. Celso. Serginho. Não passou pelo Jorginho. E houve a falta, que o Vasco bateu rápido. Pedrinho. Marcada a distância por Rocha e Jorginho. Giovani. Eloy. Ajeitou para o Pedrinho. Fechou pelo meio. Entre dois homens do Palmeiras, Bernardoni disse que não houve nada. Perivaldo. Jogou para pegar na frente. A bola passou, ele não. Houve o toquinho por baixo do Serginho cometendo a falta. Quando temos 9 minutos jogados na etapa inicial. 0-0 Vasco e Palmeiras aqui no Maracanã. É mais uma transmissão ao vivo da Globo para você. Celso na cobertura. Tentava alguma coisa Carlos Alberto Borges. Dodô. Procurava Roberto Dinamite lá na frente. O corte foi de Luiz Pereira. Batista arrumou para o Carlos Alberto. Ainda o Palmeiras com Jorginho agora. Tem Perivaldo mais aberto. Agora sim o toque para o Perivaldo, mas completamente torto. É só tiro de meta para o Acácio. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Trabalho de Pedrinho pelo setor esquerdo. Deixando atrás com Celso. E o Vasco vai mudar, vai colocar Marco Antônio, o Marquinhos, no lugar de Dudu, que está machucado e não dá para continuar. Eloy, lá pela meia direita. Hernani recebeu em condição legal, sim.
Vai chegar Roberto Dinamite. Antes dele, Perivaldo na cobertura. Recuando para João Marcos. Jorginho. A que se obriga o Vasco vai mudar radicalmente a sua forma de jogar. Com Dudu mais fixo, a liberação do meio de campo e, em consequência, o envolvimento do time do Palmeiras. Agora, não aproveitamento de Marquinhos, vai talvez haver o aproveitamento de Giovani ou do próprio Eloy para o lugar de Dudu e a coisa poderá facilitar ao time de São Paulo. Rocha não gostou não, mas o último toque foi dele. Arremesso que o Vasco cobrou. Dudu, que vai sair daqui a pouquinho. Eloy. Hernani. Encostou e recebeu o Galvão. Este é Serginho. Dudu. Eloy. Levou bem a marcação de Nenê, mas na sequência consertou tudo. Com categoria o zagueiro do Palmeiras. Giovani. Pedrinho passou. E ele fez bom o lançamento. Colocou na área Pedrinho. Muito fechado, tranquilo, tranquilo. João Marcos pegando lá em cima. Lopes, com a entrada do Marquinhos, o que muda no time do Vasco? Porque ele sempre que entra, ele entra na ponta esquerda. Vamos procurar manter o mesmo sistema de jogo que nós apresentamos nesse treinamento dessa semana. Ele vai jogar pela esquerda, mas vai jogar com função também de meio de campo. E o Giovani joga no meio? Giovani para o meio. 12 minutos, primeiro tempo, 0 a 0. Vasco e Palmeiras. Luiz Pereira tocando na frente para Carlos Alberto. Batista, Jorginho. Com ele, Orlando Fumaça. Cometeu falta o zagueiro do Vasco, que Batista cobrou. Rocha e Perivaldo mais aberto aqui pela direita. Bom cruzamento. Enéas tentava de calcanhar. Não deu, mas ele insistiu e ainda fica de posse da bola. Agora o alívio da zaga. Sai do sufoco o time carioca. Já marcava Ayrton Bernardoni. Uma falta sobre o Perivaldo. Jogadores demoraram para entender o que o Bernardoni tinha marcado. Batista. Orlando, atrás dele estava Enéas. Na cobertura Celso e agora Pedrinho. Fechou com Giovani. Roberto veio buscar jogo. Luiz Pereira. E o recuo para o goleiro João Marcos. Oliveira, o Roberto hoje mostra um novo visual aqui no Maracanã. Porque ele renovou o contrato há pouco tempo por 7 milhões de cruzeiros. Cortou e ainda pintou os cabelos. Os cabelos dele agora estão pretos. Portanto, novo layout do jogador vascaíno. Tem que ver se dá sorte, né? E justificar também o alto salário, 7 milhões de cruzeiros. Carlos Alberto. Já estava marcada a falta do Enéas. Quando o Bernardoni aproveita a paralisação para autorizar a substituição no time do Vasco. Veja aí, com a 14, Marquinho. Substituindo Dudu. Sem condição física para continuar a partida. Segundo o médico do Vasco, a contusão do Dudu aconteceu numa bola prensada com o Baroninho. O torcedor do Vasco fica muito preocupado. Dudu é, na verdade, um jogador muito importante, como já frisou o Loureiro Júnior. E perde também a força do chute, dos arremates do próprio Dudu a média e longa distância. Quer dizer, o Vasco tende a se enfraquecer nesse aspecto. Agora o Palmeiras ainda se apresenta um time confuso por força da rotatividade constante do time vascaíno. Perivaldo. Lembrando que o Palmeiras não conta com seu artilheiro, Carlos Alberto Seixas, artilheiro do time com 9 gols,
porque sentiu uma fisgada na coxa direita no treino de sexta-feira e nem viajou. Márcio e Baroninho, vai trabalhando a ala esquerda do Palmeiras. De novo Márcio, na chegada do Giovani. Acabou perdendo e complicou as coisas para o Palmeiras. Toque de Roberto. Chegando um pouquinho tarde, Hernani. Mas o arremesso é do Vasco. Ele mesmo bateu. Galvão. Falta do Baroninho. Fica na reclamação o jogador do Palmeiras. Mas o árbitro acompanhava em cima a jogada. Já ajeitou ali para bater Galvão. Saiu o levantamento. Subida de João Marcos à frente do Roberto. Jorginho, entre dois homens do Vasco, Marquinho e Pedrinho. Passou bem. E o toque na frente para Carlos Alberto. Bem na cobertura, Celso. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Palmeiras tem aí uma falta. Cobrada diretamente para os braços do Acácio. Sai para o jogo o Vasco. Serginho. Hernani. E a resposta do Palmeiras vem com Batista. Lançamento comprido para a fuga de Baroninho pelo setor esquerdo, mas com muita força. Orlando Fumaça. Trocando bola com o outro zagueiro de área, que é Celso. Camisa número 6. Pedrinho e Celso. Marquinho. Pedrinho passou e foi lançado. Colocou lá na área. Eloy. Só espiou o João Marcos. Abriu os braços, deixou a bola passar, ganhando o tiro de meta. Mas o Eloy se machucou, hein? É, o Eloy ficou caído no chão e o Márcio também se machucou na cabeça. Enquanto o Vasco, com o próprio Eloy, fazendo o movimento de vai e vem, de um lado a outro, e confundindo a defesa do Palmeiras, vai fixando uma posição, o Palmeiras, no ataque, é muito fraco e facilita a tarefa da defesa do Vasco. É um jogo que, se existe equilíbrio, é por força agora da situação dos dois meios de campo. Ainda caído no interior da grande área do Palmeiras, o jogador Eloy, agora recebendo o atendimento do departamento médico do Vasco da Gama. E o técnico do Vasco sai do túnel e vai conversar com o zagueiro Celso. No banco do Vasco há uma preocupação, porque o jogador Pedrinho, ele fez um teste no vestiário. Então ele está jogando não com 100% de possibilidade de ir até o final do jogo. Então cada vez que um jogador do Vasco se machuca, há uma preocupação, tendo em vista que já houve uma substituição no time. Eloy já está recuperado, voltando a campo. Foi uma pancada na cabeça, mas tudo bem. Com o Eloy. Pelo menos aparentemente. Despachou João Marcos na cobrança do tiro de meta. Jorginho. E a falta marcada. Pediu para bater o Rocha. Mas o Baroninho veio de trás e cobrou. Perivaldo recebendo em condição legal. Procurou a brecha para cruzar. Agora sim, Acácio com Enéas. E a bola espirrada ficou com Marquinho. Tirou da grande área. Eloy. Chegou para colocar ordem na casa. Deixa comigo. Mas houve uma falta marcada pelo Ayrton Bernardoni. Giovani. Lateralmente com Eloy. Na marca de 20 minutos, etapa inicial 0 a 0 no Maracanã. Baroninho e Carlos Alberto. Em cima dele, Orlando. Ainda Carlos Alberto. Levou bem a marcação. Enéas esperando o cruzamento. É a chance do Palmeiras. Limpou com categoria e fez.
gol do Palmeiras no Maracanã. Ficou fácil demais para o Enéas. Solto no interior da grande área. Recebeu, limpou e bateu com o gol aberto. 1 a 0 Palmeiras no Maracanã, na marca de 20 minutos. Enéas. E esse é o quarto gol do Enéas nessa Taça de Ouro. Vai sair de novo o Vasco. E o técnico Rubens Minelli pedindo ao time segurar mais no meio de campo agora e partir para o contra-ataque. Hernani. Afastou lá atrás Márcio. Carlos Alberto. A bola tocada para Galvão. Saiu o cruzamento. Roberto cabeceou fraco demais. Marquinho ainda tentou pegar, mas não deu não. Quem tirou de lá foi Perivaldo. Jorginho e o Enéas impedido sim. Não há o que reclamar. Quem está vendo o jogo sentiu que o Vasco era mais time até o instante da primeira e única jogada de ataque que o Palmeiras conseguiu executar. Carlos Alberto pela esquerda, o Enéas, com a categoria que ele tem, fintou e fez 1 a 0. A partir deste gol, a coisa vai se mudar. Pela própria ordem, saída do Minelli, segundo flagrou o Andreoli. Olha o Eloy, adiantou demais. E a antecipação perfeita do João Marcos, num bom lançamento para o Eloy. Colocou um pouquinho de força no toque. Não deu para pegar. Carlos Alberto, que teve excelente participação na marcação do primeiro gol do Palmeiras. Chegada de Giovani. Amorteceu, quando ia virar o jogo, houve o toque no meio do caminho do jogador palmeirense. Sai para o jogo o Vasco. Toque de Giovani para Marquinho. Tem Pedrinho à sua esquerda. Preferiu outra vez Giovani. Levou Rocha, mas não levou Jorginho. Muito bem na jogada o jogador do Palmeiras. Não havia ninguém impedido, não. É que o Enéas não foi. Acácio e Galvão. Eloy pediu e foi lançado. E Enéas discute agora com o Jorginho. Eloy. Hernani. Olha o Roberto, ajeitou para bater, ficou muito difícil. Agora sim, saiu fraco demais o tiro de Roberto. O Vasco insiste. Orlando, pelo alto. Luiz Pereira tirou. Ficou com a sobra Marquinho. De pé esquerdo, mas fraco demais. Tranquilidade do goleiro João Marcos, pegando no canto direito. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo, é tempo global. Orlando. E o toque curtinho para Celso. Este é Giovani. Tem Pedrinho solto aqui pela esquerda. De novo Giovani. Vai fechando lá pelo meio. Serginho. Evitou Enéas. E deixou com Galvão. Mais à frente Hernani. Em cima dele Márcio. O lateral esquerdo. Prendendo bola Hernani. Eloy. Não deu certo não. Safa-se o Palmeiras. Jorginho sempre lutador, sempre brigador. E aí o Enéas impedido, não há o que reclamar. Marca bem o Bandeira. A saída de Dudu deixou a defesa do Vasco terrivelmente exposta. Então, a cada jogada do Palmeiras, fica uma preocupação muito grande no banco e nos próprios componentes da defesa. Palmeiras vai justificando a superioridade. Giovani e Serginho. É o trabalho do meio-campo do Vasco.
E o Orlando Fumaça tocou essa bola para quem? Não havia ninguém do Vasco. Serginho. Recolheu, girou. Pedrinho. E o Eloy já tinha passado da linha da bola. Celso com o Jorginho. Melhor do lance o jogador do Palmeiras. Deixou com o Enéas. Outra vez Jorginho em condição legal. Não houve nada não. Cobertura perfeita, perfeita do Giovani. Tenta sair rápido o time carioca. Orlando e Galvão. Tem Hernani mais aberto pela direita. Para ele o lançamento. Vamos acompanhar a descida de Hernani. Levou bem a marcação de Márcio. Na cobertura estava Paroninho, mas a bola já tinha saído. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Houve muita demora na reposição da bola em jogo. Agora sim, a cobrança do arremesso. Orlando, quando percebeu a chegada do Enéas, não teve outra alternativa senão recuar. Giovani e o toque para Marquinho. Eloy, em cima dele Rocha. Insiste Eloy. E recebe a falta. O Rocha não gosta. Mas foi muito claro. É uma boa chance para o Vasco. Bem próximo ao pico direito da grande área de João Marcos. Veja ali o Roberto. Conversando com o árbitro. Que vai agora corrigir a posição da barreira. João Marcos bastante preocupado. Pode bater direto o Roberto, como pode cruzar. Autorizado o Roberto na barreira. E a bola desviada vai pela linha de fundo. É escanteio que será cobrado aqui pela esquerda. Veja aí. E o árbitro vai conversar com o Perivaldo, lá dentro do gol do João Marcos. Você não vê. Mas foi uma terrível bronca no lateral do Palmeiras, que procurava catimbar segurando a bola. Agora sim, autorizada a cobrança do escanteio. João Marcos, sem ninguém para atrapalhar. Com 29 jogados na etapa inicial, 1 Palmeiras, 0 Vasco no Maracanã. É mais uma transmissão ao vivo da Globo para você. Cobrança do tiro de meta. Orlando e Celso. E o Enéas foi lá brigar pela posse da bola, mas cometeu falta. E o banco do Palmeiras não se conforma com essa marcação do juiz. Serginho deixando atrás com o Celso. Outra vez Serginho e o toque rápido para Giovani. Trabalhar com Eloy. Devolução para Giovani. Encostou para receber Marquinho. E o Batista, como sempre, ladrão de bola. Paroninho, o que é que ele quis fazer? Quis recuar lá do meio da rua para o João Marcos e não deu certo. Veja aí o Márcio atrapalhado. Agora sim, conseguiu sair. Giovani. Marquinho mais aberto. Colocou lá na grande área. Subida de Roberto, pegou mal na bola. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo, é tempo global.
O Palmeiras soube tirar bastante partido da ausência de Dudu e do gol que fez. Lança muito o seu ataque pela direita, onde Jorginho vem pontificando como o grande valor palmeirense. E o Vasco tem que ser analisado com Dudu e sem Dudu. Com Dudu, um processo todo preparado durante a semana funcionava. Agora, o Vasco passa a ser, sem Dudu, apenas um time lutador. E a luta ali é com o Eloy. Roberto. Foi duro para o lance. O Rocha cometeu a falta, o Vasco já bateu. Hernani tentou enfeitar a jogada. Houve o corte pelo Palmeiras. Erivaldo deixou para Jorginho trabalhar e já foi lá para frente, esperar o lançamento. Na marcação, bem Pedrinho. E aí o lançamento de Giovani para Marquinho. À frente dele, apenas o Luiz Pereira. Preferiu cruzar. Tirou Nenê da entrada da grande área. Hernani. Ainda ele. É boa jogada. Nenê no carrinho. Afastou o perigo. Vai pressionando o Vasco em busca do gol de empate. 32 do primeiro tempo. Saiu o cruzamento. Luiz Pereira. Não deu para o Serginho, não. Quem pegou foi Paroninho. Enéas tentou a devolução, não conseguiu. Mandou seguir o árbitro. Galvão. Em cima do Nenê. Batista, Rocha. Vai carregando o camisa 10 lá pela meia esquerda. Aqui do outro lado, solto o Jorginho. Ele preferiu Carlos Alberto. E o Jorginho ficou na bronca. Teria sido a melhor opção. Aí uma falta marcada pelo Ayrton Bernardoni. Meia esquerda do ataque palmeirense. Acácio. E o Minelli pede para o Baroninho bater a falta direto. Baroninho, que realmente é um excelente batedor de faltas. Veja como grita. Partiu Baroni, sem direção. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Serginho. Eloy. E o Rocha, que vinha de trás, recuperou a posse da bola para o Palmeiras. Jorginho, Rocha. Perivaldo. E a presença com muita tranquilidade do Serginho. De novo ele. Jogando com o Pedrinho. Não saiu, não. Mas a jogada já estava paralisada. Serginho. Eloy. Celso. Ajeitando para o Giovani. Hernani pediu e foi lançado. Fechou pelo meio. Com muita garra, com muita disposição, Hernani. Marquinho. Em cima dele está Perivaldo na marcação. Escorregou o Marquinho. Agora sim houve a falta. E é ele mesmo que vai bater. Deixou para o Pedrinho. E foi lá para a área o Marquinho. Autorizado o Pedrinho. Orlando. Jogou de zagueiro. Do Palmeiras, né? Claro. Aí o recuo do Celso para Acácio na chegada de Enéas.
35 primeiro tempo, Maracanã, Palmeiras 1, Vasco da Gama 0. E o Palmeiras vai mostrando uma obediência aos apelos do técnico Minelli. Fica, toca a bola, atrai o Vasco e só em momentos alguns parte em contra-ataque. Olha lá. É uma jogada perigosa marcada pelo Ayrton Bernardoni na entrada da grande área do Palmeiras. O braço erguido determina a cobrança em dois lances. Mas vai levar muito perigo para o gol de João Marcos, sem nenhuma dúvida. 36, o Vasco perde por 1 a 0 e quer o gol de empate. E por querer o gol de empate é que o técnico Antônio Lopes manda que todo o time dele avance. Pedrinho e Roberto Dinamite. Com quatro homens na barreira do Palmeiras. Por ali orientando a marcação, Jorginho. Vai autorizar Ayrton Bernardoni. Fica perto, Batista. Celso, que bomba! Na trave, com João Marcos batido. Ninguém percebeu a chegada do Celso, que veio de trás, de mansinho, e pegou a bola rolada para bater de primeira. Essa jogada é uma jogada ensaiada no Vasco, tanto que o técnico Antônio Lopes pediu especialmente a que ele avançasse. Já cobrado o escanteio. E a bola tocada outra vez pela linha de fundo. Vai se segurando lá atrás o Palmeiras, que até aqui vence por 1 a 0. 37, cobrado outro escanteio. Chegada de Orlando. Subiu com os olhos fechados, né? Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Grita! Grita! Ai, ai, ai! Baixou! Fica esperando o Eloy que a torcida devolva a bola. E o Batista, por ter chutado a bola para fora, recebeu cartão amarelo. Quer dizer, deu um toque a mais, aquele toque desnecessário para ganhar tempo, né? Daí a advertência. Cruzamento de Eloy, subida de Orlando, atrás dele estava Luiz Pereira. E agora o Carlos Alberto conferiu. Já não está valendo mais nada. Marcada a falta do Enéas, que o Vasco bateu rapidamente. Aplicou um lençol o Galvão. Orlando, de cabeça, ajeitou para o Pedrinho, mas quem estourou foi Luiz Pereira. Serginho e Baroninho. E Enéas, completamente impedido. Celso. Abertura para Marquinho. Já rompeu a linha que divide o campo. Deixou com Giovani. Entregou mal. Mas a bola de novo é do Vasco. Não houve nada. Giovani carimbou Rocha. Manda seguir o árbitro. Queria um toque, Giovani, que não houve, não. Carlos Alberto. Não levou a marcação de Celso. Ainda o Vascaíno. Lateralmente com Giovani. Encostou para receber Eloy, que vai tentar organizar a descida do Vasco. 40 minutos. Palmeiras na frente, 1 a 0. Este é Hernani. Em cima do Márcio. Carlos Alberto. No carrinho. Retomou pelo Vasco Orlando. Eloy e Serginho. E o Carlos Alberto ficou caído lá. É o trabalho do meio campo. Baroninho. Depois da falta marcada, deu um bico na bola.
todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É Tempo Global. Olha aí o gol do Vasco. Gol do Vasco. Roberto. Aparando de cabeça o cruzamento de Marquinho. Uma jogada realmente brilhante. Levantando o torcedor do Vasco no Maracanã na marca de 41 minutos exatamente. Chega ao empate o time do Vasco. Neste final de primeiro tempo com Roberto Dinamite. E o Roberto já estava devendo há muito tempo esse gol para a torcida do Vasco, porque esse é o sexto gol dele no Campeonato Brasileiro. Baroninho. Antes do Enéas, a subida do Celso. É muito bom o jogo agora. Resultado justo, Loureiro. Pela luta do Vasco, sim. E eu ia dizer exatamente o seguinte, embora o Vasco, eu não sei se o amigo concorda, tenha mais presença, ele está prejudicado na potência do seu ataque. Que o Eloy se viu na saída de Dudu, obrigado a um recuo, e deixa o Roberto mais ou menos sozinho. Mas num lance de rara genialidade, de Marquinhos, ele colocou quase que com a mão a bola para o cabeceio de Roberto e o gol aconteceu. Agora a coisa vai melhorar. Hernani, puxando o contragolpe, lá pela direita. Com Roberto, devolveu mal. Pedrinho, Eloy, Luiz Pereira tirou. Baroninho no auxílio à zaga. Rocha. Levou Giovani e recebeu o chamado Rapa. 43. Há uma festa da torcida do Vasco no Maracanã. 1-1. Enquanto isso, o Batista está caindo nessa jogada com o Pedrinho. Ele caiu de mau jeito e deve ter batido o joelho esquerdo. Erivaldo vai carregando junto à lateral direita do campo. Acácio, tranquilo, tranquilo. Eloy. Tem só o Luiz Pereira à sua frente. Ainda Eloy, preferiu tocar para Roberto. Ajeitou para o pé direito, não deu, prendeu. Agora o Hernani, que bomba! Eloy, com ele Perivaldo. E a bola desviada pela linha de fundo. O que, que o técnico do Vasco reclama nesse lance? Não, acho que bateu na mão lá do Perivaldo. Pênalti. Acho que sim, né? Pelo menos deu essa impressão daqui. Você pode conferir no replay. ...44. Jogador que você vê sendo atendido é o Batista. Preocupando muito, naturalmente, o técnico Rubens Minelli. E o Batista, que era dúvida para essa partida, já que ele tinha um problema no tornozelo. Ele, na última hora, foi escalado. Sem ele fica difícil de o Palmeiras resistir à pressão do Vasco. Que ele tentou se segurar, tocando a bola, partiu em contra-ataque, mas perdeu a consistência na sua marcação e o Vasco fez o gol e já criou outra oportunidade. Seria uma baixa tão lamentável para o Palmeiras como foi a de Dudu para o Vasco. Talvez as coisas voltassem ao primitivo deste jogo quando o Dudu ainda estava jogando. Vai ser reiniciada a partida com a cobrança do tiro de meta. Batista ainda sentindo muito, mas permanecendo em campo. É que já estamos em cima da hora também. E ele, claro, poderá ser melhor observado lá no vestiário. Carlos Alberto virando o jogo, colocando a bola lá do outro lado para Márcio, que tem campo para avançar. Já demorou demais. Colocou no meio para Rocha. Este é Jorginho, viu bem Perivaldo que vinha de trás no apoio ao ataque. Como sempre acontece.
preferiu chutar direto. E a torcida só tem que apupar. E o pé esquerdo não é o forte dele, né? Tem mais essa. É só tiro de meta para Acácio. E ele já cobrou. Quando Ayrton Bernardoni apita o final do primeiro tempo no Maracanã, com o placar igual, um Palmeiras, um Vasco. Nós vamos falar aqui com o Jorginho. Jorginho, tua opinião, esse empate foi justo? Eu acho que a nossa equipe, vamos supor, no primeiro tempo foi justo. Eu acho que a nossa equipe criou poucos, a que criou fez o gol. E o Vasco foi a equipe que perdendo foi pra cima, criou bastante e no fim agora fez o gol. Nós vamos aproveitar e falar com o Enéas, autor do gol do Palmeiras. O que ele está achando dessa partida do Palmeiras? Bem, o Palmeiras fez 1-0. Estava indo até certo ponto bem. Acho que depois que 5 minutos que fez o gol, o pessoal do Vasco começou a tocar a bola com uma certa facilidade. Houve um desentrosamento aqui na nossa retaguarda. Houve até essa falta aqui no Batista, no qual nós tínhamos que parar para ser socorrido o Batista. E o meu time sai jogando a bola. Um time muito infantil. Isso não pode acontecer num time como o do Palmeiras. Então, com esse descuido, acabou saindo o gol de empate do Vasco. Tá aí a bronca do Enéas. Bom, vamos ouvir o Giovani aqui. Um jogo difícil. A equipe do Palmeiras com 4 homens de meio de campo, dificultando bastante. Mas estou acreditando muito na equipe do Vasco. Você vê que o Vasco está voltando a mostrar um grande futebol. Espero manter esse mesmo ritmo no segundo tempo e a gente conseguiu o segundo gol e a vitória. No finalzinho, o Lopes reclamou de um pênalti. Foi pênalti? Eu acho que o juiz sabe que lá dentro, tá sabendo o que faz. Se ele achasse que fosse pênalti, marcaria. Então, não é esperar pelo juiz. É esperar para a gente decidir o jogo num gol, fazer um gol e sair para o vestiário tranquilo e dizer que vencemos o jogo correto. Isso que é importante. Vamos esclarecer com o Luiz Pereira. O pessoal chiou pênalti. O que você acha, Luiz? Pênalti do quê? Agora? Aquela bola do Perivaldo. De quem? Do Perivaldo. Aqui chiou todos, pô. Aqui é só dar pênalti, como foi no Pedrinho domingo passado, que eles classificaram. Não tem condições. O próprio juiz também está complicando, pô. Só está dando vantagem para o time do Vasco, eu nunca vi isso. Eu acho que quando vem aqui, eles que fazem as equipes, entende? Tremer. Porque tá pitando tudo a favor deles. Mais nada. Pênalti. Chega de pênalti, pô. Pênalti é quando é e é derrubado. Não foi. Tá bravo, Luiz Pereira. Daqui a pouquinho você vai ver os melhores momentos do primeiro tempo de Vasco 1, Palmeiras 1 aqui no Maracanã com Sérgio Machado. Todo o Brasil o tempo todo ligado na Globo. É Tempo Global. Baroninho. Início do segundo tempo aqui no Maracanã, com 1-1 no marcador, Vasco e Palmeiras pelo Campeonato Nacional. Serginho, Giovani enfeitou o lance à frente do Batista. Eloy e a falta marcada. Palmeiras vai organizar a barreira, pedida pelo goleiro João Marcos. Que você vê aí junto à trave esquerda. Orlando vai tomando grande distância. Mas foi o Celso que partiu. Luiz Pereira não conseguiu tirar da grande área. Marquinho virou lá no meio. Eloy tentou de virada, mas quem pegou foi Hernani na trave e o gol! Para o Vasco, a 1 minuto da etapa complementar. Você pode conferir no replay
O azar do João Marcos, porque ela tocou no travessão. Quando ele se virou para tentar pegar a bola no retorno, ela tocou nele e entrou pro gol. Vasco na frente, 2-1. Exatamente a um minuto de jogo nesta etapa complementar. E depois de uma falha do Luiz Pereira no lance anterior. A partir deste instante, conosco também a TV Globo de São Paulo, mostrando ao vivo para você Vasco agora na frente com dois para cima do Palmeiras, que tem um. Luiz Pereira, na chegada do Eloy, não tinha outro recurso não. A bola recuada para o goleiro João Marcos. E agora, Loureiro? O empate do primeiro tempo foi justo. O Palmeiras só esteve bem no miolo. O Vasco começou e terminou o primeiro tempo muito melhor. Sofreu o primeiro gol, empatou e agora a um minuto faz o gol de desempate desta virada a complicar a própria estabilidade e o equilíbrio emocional do Palmeiras. Luiz Pereira, tocando pelo alto para a fuga de Perivaldo. Batista. Rocha. Outra vez Perivaldo. E a falta cometida no Jorginho. Ele mesmo bateu, curtinho para Batista. Afastou Celso. Quem recolheu ali no eixo intermediário foi Eloy. Hernani. Boa jogada pela meia direita. Ficou com Roberto. Pé esquerdo. E a bola desviada vai pela linha de fundo. É escanteio para o Vasco na marca de 3 minutos da etapa complementar. Com todo o incentivo da sua torcida. Na verdade, teve muito torcedor do Vasco que foi pego de surpresa. Acho até que muitos não viram o gol. Tinha gente voltando ainda, procurando se acomodar quando o Hernani faturou. Cobrança foi de Giovani. Afastou a zaga. Este é Carlos Alberto. Baroninho. E o toque completamente equivocado. E um jogador do Vasco fora de campo. É o Eloy. Na cobrança do arremesso, o lateral direito, Galvão. Ele de novo. Passou bem por Baroninho. Ainda Galvão. E já não está valendo mais nada, não. Marcada a falta pelo árbitro Ayrton Bernardoni. Cobrança foi de Serginho. Antecipação de João Marcos. Quando fechava perigosamente o Roberto Dinamite. Toque de Rocha para Perivaldo. E o Eloy ainda fora de campo. Rocha ajeitou para o Nenê. Já no campo intermediário ofensivo. Carlos Alberto entre dois jogadores do Vasco. Foi com ele Orlando Fumaça. Ainda Carlos Alberto. Quando preparou o cruzamento, por baixo, toque do jogador vascaíno, colocando a bola pela linha de fundo. É escanteio para o Palmeiras, que perde por 2-1, na marca de 5 minutos. E Luiz Pereira e Márcio vão para a área. E volta o Eloy a campo. Cobrou Jorginho. Escorregou Acácio. Ficou pedindo a falta não marcada pelo Ayrton Bernardoni. Ele deu escanteio. Que marcou escanteio, realmente. Chegada do Baroninho. Que vai lá para o setor direito, veja aí. Fazer o levantamento na área. Perivaldo, Jorginho. Carlos Alberto, Luiz Pereira e Márcio. Subida de Luiz Pereira, antes dele um soco na bola. Galvão. Serginho.
organizando a descida do Vasco. É derrubado com falta pelo Carlos Alberto. E o Vasco já trocou Dudu por Marquinhos por contusão, pode perder o Eloy. Ele está em campo, mas está sendo observado pelo médico porque ele sente muito a coxa. Giovani, Galvão, de novo Giovani, antecipação foi de Márcio. E o Márcio, Carlos... e o Márcio ameaçou o Giovani pela entrada que ele recebeu. Orlando meteu a bola pela lateral. Todo o Brasil o tempo todo ligado na Globo, é Tempo Global. Marcada a falta pelo Ayrton Bernardoni. E o banco do Palmeiras reage muito contra essa marcação do seu Ayrton. Inclusive, o Minelli, no intervalo, dizia que se sentia muito prejudicado a sua equipe com a atuação do juiz. Não concordo muito com a observação que faz o Minelli, não. Acho que a arbitragem não influiu de uma forma decisiva no empate que o Vasco conquistou. A forma como o Palmeiras agora se expõe ao Vasco é que está complicado. Olha o Roberto. Roberto, à frente dele apenas o Nenê. Marquinho passou. Eloy veio de trás. Bateu com muita força. Quando ele quis sair para pegar lá na frente, a bola já tinha ido pela linha de fundo. Cobrando o tiro de meta, João Marcos. Celso. Pedrinho amortecendo a frente de Jorginho. E tocando lá na frente para o Giovani. Carlos Alberto. Em cima dele, Giovani. Enéas quis ajeitar para o Batista bater. Insiste o Palmeiras. Já não está valendo mais nada, não. E o Ayrton Bernardoni manda voltar tudo outra vez. É que o Márcio chegou para bater rapidamente, mas com a bola colocada pelo menos 2 metros à frente do local onde tinha ocorrido a infração. A melhor disposição do Palmeiras na armação e na defesa é o Batista ficando e o Rocha saindo para o combate, como aconteceu no primeiro tempo. Agora a coisa se inverte e o Palmeiras tem uma ligeira dificuldade para conter o ataque do Vasco. Com 9 minutos na etapa final, o Vasco vai vencendo o Palmeiras por 2-1. E nessa dividida com o Márcio, o Hernani fica caído. Fica caído realmente Hernani. Mas não há nada de grave, não. Está aproveitando ali para ajeitar a meia. Dá um trato na chuteira. E a partida já foi reiniciada. Antônio Lopes, o Pedrinho Gaúcho está sendo aquecido. É por uma medida de precaução. Quanto ao Eloy, você pretende colocá-lo? Não, é precaução que o Eloy sentiu uma fisgada na coxa. E se o Pedrinho Gaúcho entrar, o esquema do Vasco modifica, porque ele é um ponta direita e joga ofensivamente. 10 minutos no Maracanã. É mais uma transmissão ao vivo da Globo para você. Luiz Pereira afastando o perigo. Carlos Alberto, Jorginho, Enéas, Batista já passou. Demorou muito o Enéas, tomou dele como quis o Celso. Eloy. E a bola tocada para Hernani. Roberto. E a presença de Nenê fazendo o corte. Baroninho. Desvio de Orlando, arremesso é palmeirense. Vai para a cobrança Enéas. Rocha deixou passar. Marquinhos e Perivaldo. Conseguiu tocar ainda o Perivaldo.
Mas o Jorginho chegou um pouquinho atrasado. É perigoso o contragolpe vascaíno. Pelo meio, Roberto esperando o cruzamento. Com ele, Nenê. Ajeitou para o Eloy bater no travessão. De novo, Roberto. Na trave esquerda de João Marcos. E o Hernani outra vez na trave. Esteve muito próximo do terceiro gol o time carioca. Que sorte do Palmeiras. Três bolas seguidas, chutadas contra a trave do João Marcos. Ainda o Palmeiras, que perde por 2-1. Torcedor do Vasco faz uma festa incrível aqui no Maracanã. Para acertar o Palmeiras, se eu sou o técnico, eu fixo outra vez o Batista à frente dos zagueiros e libero um pouco o Rocha, porque a coisa como está não está funcionando bem. O Vasco está triturando de tal forma que quando ataca pelos lados ou pelo miolo, o Palmeiras fica totalmente vulnerável e a sorte do João Marcos é que está prevalecendo. Batista. Ao pé da linha que divide o campo. Jorginho. Com ele, Giovani. Houve a falta, sim. Estava em cima o árbitro Ayrton Bernardoni. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Enéas enfeitando a jogada ali no interior da grande área do Vasco. Insiste o Palmeiras em busca do gol de empate. Batista, pelo alto a bola tocada para Carlos Alberto. Falta do Carlos Alberto no Galvão. Jorginho. Trabalho foi de Eloy. Com Pedrinho. Vai fechando pelo meio. Ainda Eloy. Pedrinho de costas para o gol. Estava impedido o Marquinho. Na marcação do Bandeira. Quando temos jogados 14 minutos da etapa complementar. Luiz Pereira e João Marcos. Despachando o goleiro do Palmeiras na cobrança do tiro de meta com 14 minutos. Celso fazendo a proteção à frente do goleiro Acácio. Orlando e Serginho. Roberto recolheu no interior do grande círculo. Pediu a falta que o árbitro não marcou. Jorginho, agora sim ele apita. Falta de Roberto no Jorginho. Bateu Luiz Pereira. Perivaldo. Boa presença do Celso. Eloy. Marca a falta Ayrton Bernardoni. De Carlos Alberto em Eloy. Marquinho. Eloy passou e foi lançado. Aqui pelo meio, esperando pelo cruzamento, Hernani e Roberto. A bola desviada. Vai pela linha de fundo, é escanteio. Para Marquinho cobrar. Lá na esquerda. Saiu o cruzamento. Carlos Alberto limpou bem. E o Palmeiras vai no contragolpe com o Jorginho. Lá pela direita, não tinha outra alternativa o Giovani.
que vai ser advertido com cartão amarelo. Veja aí. Bateu rapidamente a falta, Perivaldo. E a bola colocada aqui do outro lado para o lateral esquerdo, Márcio. Deixou com Paroninho. Já levou a marcação de Galvão. Luiz Pereira. Perivaldo e Batista. Pelo alto, procurando Enéas. Rocha. Celso ergueu demais o pé ali à frente do Jorginho, que pediu a jogada perigosa. E agora uma falta feia. E insisto na observação, a arbitragem de Bernardoni. Quando parece-me a expulsão... Exatamente, Batista está expulso. A provar que realmente a arbitragem está agindo com tranquilidade. Naquele lance pretendido pelo Jorginho de falta na entrada da área, ele abaixou demasiadamente a cabeça, no instante em que o pé do vascaíno era levantado. Agora o Batista sai, o Palmeiras vai perder a sua consistência e vai dar campo ao Vasco mais tranquilo, mais criativo, de consolidar os números da sua vitória. Veja aí o árbitro Ayrton Bernardoni, cercado por 5 jogadores do Palmeiras, inconformados com a expulsão de Batista. E o Luiz Pereira, que já ao final do primeiro tempo se mostrava bastante alterado, ele que precisa ter a cabeça um pouco mais fria por ser o capitão do time, me parece... Se o Minelli já estava bravo no intervalo com a arbitragem do gaúcho Ayrton Bernardoni, agora vocês imaginem. Me parece muito intranquilo o Luiz Pereira. Ninguém querendo aceitar a expulsão do Batista, mas isso é líquido e certo. Tanto que o Batista, agora sim, você vê aqui pelo meio do campo, saindo em direção ao túnel, que dá acesso ao vestiário do Palmeiras. Palmeiras que vai ficar com 10 homens, perdendo até aqui por 2-1 para o Vasco da Gama. E o Batista, você não vê, mas com a mão, olha aí, faz aquele sinal característico de rapa, né? Vamos ouvir o Batista. É um roubo, bicho. Um momento antes ali, o Jorginho entrou para disputar a bola na cabeça, o cara chutou quase a cabeça dele, ele não deu nada, mandou prosseguir o jogo, eu entrei na bola por baixo, vê se o garoto tá machucado, tá voltando no jogo, apenas entrei duro, ele me botou pra rua. É isso aí, o Vasco quando jogar aqui no Rio de Janeiro realmente vai ser difícil, já classificou acima do Bahia e vai classificar nessa chave de novo. Tá aí o Batista. Lopes, segundo o Batista, é um roubo, o Vasco já se classificou com a ajuda dos juízes e agora ele classifica de roubo essa expulsão. Problema dele, esse aí é problema dele, ele fez uma falta violenta dessa, já tinha tomado um cartão, o que é que ele quer mais? Palmeiras com 10. O Vasco na frente. Eloy, Marquinho, Roberto, Pedrinho, que defesa do João Marcos. Uma bomba do Pedrinho. E vai entrar Carlos Henrique no Palmeiras. Com todo o incentivo da sua grande torcida, o Vasco vai pressionando em busca do terceiro gol aqui no Maracanã. E Giovani vai cobrar o escanteio lá pela esquerda. Orlando Fumaça já no interior da grande área. É ele que sobe. Tentou afastar Márcio. Na sequência, Luiz Pereira não conseguiu também. Ainda o Vasco insistindo. Agora sim. Deu um bico na bola ao quarto zagueiro Nenê. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Substituição do Palmeiras, Carlos Henrique. No lugar de Baroninho, número 11. Carlos Henrique, número 16. É o 16. Essa alteração, feita pelo Minelli, só se entende para dar um pouco mais de velocidade na saída do Palmeiras, do seu campo de ataque para defesa.
ou da defesa para o ataque, porque o Baraninho realmente não cumpriu uma boa partida hoje. Agora, precisa é ver quem vai guarnecer o setor que era comandado por Batista. Palmeiras continua muito exposto. Palmeiras tem aí uma falta a seu favor. Quando sai a renda, 32.991.100 cruzeiros. Mais uma boa arrecadação aqui no Maracanã. Jorginho. Enéas não foi. Tranquilidade do quarto zagueiro Celso. E o público de 65.643 pagantes. E Minelli chama Barbosa para uma conversa. Pode ser que daqui a pouquinho entre o ponta Barbosa. Perivaldo. Rocha. Um pouco mais atrás, Luiz Pereira. Carlos Henrique. E a sua primeira participação no jogo. Ele que substitui Paroninho. Márcio pelo alto. Até Luiz Pereira não deu para ele. Ficou com Galvão. Pediu a falta, o Bernardoni mandou seguir. Carlos Henrique partindo em alta velocidade em direção ao gol de Acácio. Houve tempo para a recuperação do lateral direito Galvão, que meteu a bola pela linha de fundo e aí fica chiando com o árbitro Ayrton Bernardoni. Ainda com relação à não marcação daquela falta no lance anterior. Carlos Henrique parece que entrou com vontade. 23 minutos. Vasco 2, Palmeiras 1. Cobrança de Jorginho, muito fechado. E vai entrar Barbosa no lugar de Enéas. Barbosa é o que você vê aí com a número 15 junto à lateral do campo, aguardando autorização para substituir Enéas daqui a pouquinho no time do Palmeiras. Nova tentativa de Jorginho na cobrança do escanteio. Subiu Orlando. E a bola cabeceada na rede, mas pelo lado de fora, dando para muita gente, especialmente para o torcedor do Palmeiras que se encontra aqui no Maracanã. Do lado de cá, impressão de gol. E nesse lance fica caído o jogador do Vasco. A distância parece... Deve ser o Orlando. Exatamente. Orlando... caído ao lado do gol do Acácio. Fora de campo. Já recebendo atendimento do departamento médico do Vasco. E a segunda alteração na equipe do Palmeiras, já processada. Barbosa, número 15, no lugar de Enéas. Para fazer da velocidade a arma fundamental do seu time, o Minelli retira o Enéas e coloca o Barbosa. Faz recuar o Jorginho, é claro, porque ele é um homem que trabalha bem no meio de campo, para tentar, na correria, descontar a diferença. Carlos Henrique. Não saiu, não. Mas o bandeira deu. O arremesso é do Vasco. Hernani. No carrinho, Márcio fazendo o corte. Mas o Vasco insiste com o Marquinho. Eloy que voltava do impedimento. O lançamento foi com muita força. Ficou difícil para o Márcio sair, teve que recuar até João Marcos. Lá do outro lado, a bola colocada para Perivaldo tentar a descida, com Luiz Pereira. 25, etapa final. Vasco 2, Palmeiras 1, é mais uma transmissão ao vivo da Globo para você. Ninguém do Palmeiras, tranquilidade do quarto zagueiro Celso. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Jorginho. Carlos Henrique. Entre dois homens do Vasco, foi empurrado com falta marcada pelo Ayrton Bernardoni. Palmeiras inferiorizado no marcador e também dentro de campo. Jogando com 10 homens, expulso Batista.
Cobrança do lateral esquerdo, Márcio. Ergueu apenas. Luiz Pereira não pegou. Marquinho. E o toque na frente para Eloy. Com ele apenas o Nenê. Roberto aqui pelo meio. Preferiu esticar um pouco mais para o Hernani. Mas a antecipação foi perfeita do goleiro João Marcos. Veja que ele tem pressa. Deixou a grande área para tocar com o pé para Carlos Henrique. Carlos Henrique foi puxado pela camisa pelo Giovani. Ainda o Palmeiras agora com Rocha. Levou bem a marcação do Giovani. Carlos Alberto. Jorginho. Acácio, na chegada do Barbosa, mergulhou para conferir. 27. Vasco 2, Palmeiras 1. E o Vasco vai ter que mexer, porque o zagueiro central, Orlando, não tem mais condições de continuar no jogo. Deve entrar o reserva, que é o quarto zagueiro, Chagas. E o Acácio coloca a bola pela lateral para que o Vasco possa fazer a troca. Carlos Alberto. Barbosa ajeitou de cabeça para o Rocha. Perivaldo pediu lá do outro lado. Ainda Perivaldo. Colocou na área. E o Orlando apenas protegeu para a defesa de Acácio. Orlando que não tem a menor condição. E realmente quem vai substituí-lo é o número 13, Chagas. Márcio. Rocha. E agora Jorginho. Luiz Pereira vai para o ataque. Carlos Henrique. Colocando no meio para Rocha, tem Márcio solto aqui pela esquerda. Para ele, exatamente o lançamento. Saiu o levantamento. Afastou da grande área Celso. Complementou Marquinho. Este é Nenê. O Palmeiras alugou meio campo do Vasco. Carlos Alberto ajeitou para o Luiz Pereira. No vazio. Eloy, boa bola lançada para o Roberto. Com ele o Rocha, ainda Roberto. Adiantou um pouco, ficou difícil. Por cobertura, João Marcos esticou-se todo e defendeu. Que sufoco para o Palmeiras. Na marca de 29 minutos. O contragolpe palmeirense é com Carlos Alberto. Acácio e o gol! Barbosa! Gol do Palmeiras! Barbosa! Recebeu o lançamento, amorteceu e virou. Marcando um golaço na marca de 30 minutos. E empatando o jogo para o Palmeiras aqui no Maracanã. E esse é o primeiro gol do Barbosa no campeonato e o 36º do Palmeiras. E o detalhe é que na jogada anterior, ao invés de colocar a bola para fora e processar a substituição, o time do Vasco preferiu atacar. Então, resultado, no contra-ataque, o zagueiro Orlando estava em campo sem condições e não pôde dar o necessário combate ao Barbosa. Saiu de novo o Vasco. Agora tudo igual. Outra vez. Marcada a falta pelo Ayrton Bernardoni. É que ficou caído o Hernani, outra vez. E pelo jeito, a coisa é muito séria. O Palmeiras vem suprindo a ausência de Batista, que foi expulso há 17 minutos, com uma garra invulgar, com uma correria muito grande. E o Minelli evidenciou a sua intenção quando colocou Barbosa e Carlos Henrique.
E no inesperado do toque de Barbosa é que aconteceu o gol de empate. O Vasco vinha sendo um time mais enxuto nas suas investidas. Era um time sem muita filigrana, mais objetivo. Desperdiçou algumas oportunidades, deu chance, o Palmeiras conseguiu a igualdade. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Luiz Pereira, de qualquer maneira, quando chegava perigosamente Eloy. E aí, na sequência, o Márcio meteu a bola pela lateral. Desnecessariamente até. 32. Na etapa complementar. Safa-se bem aí o Palmeiras com Carlos Alberto. Vai organizando o contragolpe. Entregou mal. O corte foi de Paulinho, ou melhor, de Serginho. Eloy. E o Carlos Alberto voltou para consertar, né? Jorginho. Procurava Carlos Henrique. E a bola desviada pela lateral. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. O torcedor do Palmeiras já vai respirando um pouco mais aliviado com esse gol de empate. E Luiz Pereira novamente na área. O Minelli pedindo para o Rocha se fixar mais no meio de campo. Ele e o Carlos Alberto. Preocupado o Acácio. Autorizado o Carlos Henrique. Saiu o cruzamento. E o desvio pela linha de fundo. Foi do Serginho. E o Hernani andando com muito sacrifício. Realmente não tem condições o ponta-direita do Vasco. É, só que agora não pode mais substituir. Tem que se segurar como pode o Hernani. Realmente o Lopes já queimou as duas substituições que poderia fazer no time do Vasco. Bastante fechada a cobrança do Jorginho no escanteio. Pegou tranquilo o Acácio. Sai para o jogo o Vasco. Roberto. Hernani. E o Carlos Henrique chutou a bola pela lateral, só que houve o toque na perna do lateral direito Galvão. Torcida não gostou não, mas o arremesso é do Palmeiras. Márcio colocou exatamente onde não havia nenhum companheiro. Pedrinho. Escalando lá pelo setor esquerdo. Encostou para receber Giovani. Este é Serginho. Pelo alto para Marquinho, completamente impedido. Marca bem o Bandeira. Jorginho. Perivaldo passou e foi lançado. Em cima dele, Giovani. E é só arremesso manual. Carlos Alberto, jogando com o Perivaldo. Rocha. Giovani, recuando meio na fogueira. E a bola desviada pela lateral. Na marcação do Bandeira, o arremesso do Vasco. 36 jogados nesta etapa complementar.
2-2, Vasco e Palmeiras. Depois de tudo o que aconteceu, sem dúvida, um grande resultado para o time paulista, hein, Loureiro? E muito empenho dos dois times, pelo menos até agora. Palmeiras continua sendo ligeiramente intranquilo, mas na sua fogosidade ele chega até a preocupar o Vasco. E vai se sentindo, na reação do Vasco, que as duas alterações e a perda de melhores condições por parte de Eloy e de Hernani tem feito do Vasco um time mais cauteloso, já sem a mesma pegada inicial. Carlos Alberto, levando a marcação de Serginho, escorregou. Ainda Carlos Alberto, lá no meio para Carlos Henrique, marca falta Ayrton Bernardoni, na entrada do Giovani. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo, é tempo global. Para a cobrança, Jorginho. A distância é grande, mas a chance não deixa de ser boa, não. Na marca de 37. Ergueu apenas. Quem tirou da grande área foi Pedrinho. De novo ele. Por ali, Perivaldo preferiu o recuo de bola para Acácio. Cobrado tiro de meta. Carlos Henrique. Giovani. Mais aberto Hernani aqui pela direita. Levou Márcio. E tocou para o Giovani, procurando a brecha para cruzar. À frente dele o Rocha. Agora sim conseguiu. Quem afastou foi Nenê pelo Palmeiras. Recolhe Carlos Alberto, procura organizar o contragolpe. Barbosa. E Chagas. Melhor o jogador do Vasco no lance. Serginho deu de graça para o Jorginho. Aí quis inventar. O Acácio também não estava tão adiantado assim para ele tentar por cobertura. Eloy e Pedrinho. Resposta de Nenê. Rocha. Jogou bonito. Perivaldo. Em cima dele, Giovani. Ou melhor, Marquinho. Lá atrás, conferindo Luiz Pereira. E aí o desvio de bola pela lateral. 39. Vamos caminhando para o final do jogo aqui no Maracanã. Com 2-2 no marcador, Vasco e Palmeiras. Perivaldo. No carrinho. Outra vez o Marquinho fez o desvio da bola pela lateral. Palmeiras agora não tem muita pressa, claro. Jogando com 10 homens, depois de estar perdendo por 2-1, chegou ao empate e vai procurar manter esse resultado. Celso e Giovani. Eloy. De novo Giovani. Lá do outro lado, Pedrinho vai pegar. Tem campo para avançar um pouco mais. Deixou com Serginho pelo meio. Encostou no auxílio Hernani. Marquinho. Roberto de costas para o gol. Dividiu com ele no estouro Márcio. Carlos Alberto. Carlos Henrique aqui pela esquerda. Ninguém do Palmeiras lá do outro lado. Agora sim vai chegando lentamente Barbosa. Só que adiantou muito a bola o Carlos Henrique. E o contragolpe pode ser muito perigoso para o Palmeiras. Hernani. Vai com muita disposição, mesmo sem condição física, aqui pelo setor direito. Por ali, Nenê, mas o Bandeira já marcava o empurrão do Hernani. 41, todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo, é tempo global.
Vasco vai pressionando neste final de jogo aqui no Maracanã. E a bola afastada da grande área. Perivaldo e Marquinho. O arremesso é do Vasco. Saiu o cruzamento. Eloy e a grande defesa do João Marcos, que estava um pouquinho adiantado. Voltou, fez a ponte, pegou bonito. O Eloy, quando virou, procurou o canto esquerdo do João Marcos. Rocha, Barbosa, o autor do gol de empate do Palmeiras. Marcada a falta. Serginho não gosta. E é ele mesmo que bate. Pro Eloy. Lá do outro lado, Pedrinho. Acompanhado à distância pelo Jorginho. Preferiu cruzar. Subida de Roberto. Já não valia mais nada, não. Estava marcada a falta pelo Ayrton Bernardoni. Loureiro, tudo indica que vamos chegar ao final com 2-2. Um resultado justo? Justo. O espírito de luta do Palmeiras, que ele evidenciou em todo o jogo e com todas as circunstâncias de expulsão de Batista, de carga que o Vasco exerceu, isso deve ser exaltado. Mas foi um time que mais uma vez mostrou ter muita sorte no Maracanã. Há 11 minutos teve 3 bolas na trave num mesmo lance, jogadas por Eloy, Roberto e Hernani. Conseguiu virar num lance ocasional de Barbosa, chegou a 2-2 e para o Palmeiras, fora de casa, no primeiro passo desta fase, um grande resultado. Considerações de Loureiro Júnior, o comentarista da Rede Globo, nesta transmissão que fazemos ao vivo, direto do Maracanã para você. Com 2-2 no marcador, Vasco e Palmeiras, finalzinho de jogo. Perivaldo lá atrás estourou. Carlos Alberto virando para Jorginho e o Barbosa impedido. Mesmo assim, ele finalizou. Vale lembrar também que se prevalecer o empate de 2-2, o Palmeiras fica sendo o único time invicto nesse campeonato brasileiro. É, porque a invencibilidade do São Paulo foi para o espaço ontem à noite, com a derrota de 1-0 diante do Sport Clube do Recife. 44. Galvão. Hernani. Nenê, de qualquer jeito. O arremesso é do Vasco, que tem pressa. O empate em casa não é um bom resultado para o time carioca. Hernani e Rocha. Ainda Hernani. Caiu, pediu a falta e o Bernardoni mandou seguir. A falta para mim foi clara. E o técnico do Vasco quase entra em campo. Você não vê, mas o Antônio Lopes foi até a lateral do campo. Veja aí. Agora sim. Para reclamar do Ayrton Bernardoni. A não marcação da falta. Luiz Pereira. Tirou da grande área. Carlos Alberto dividiu com ele Giovani, bateu pro gol. À esquerda do João Marcos. Já na marca de 45 minutos. Segundo tempo, 2-2. Vasco e Palmeiras. Vai marcando um importante resultado aqui no Maracanã, a equipe paulista. Que joga com 10. Cobrança foi do Nenê. Chagas e Celso. Quando apita Ayrton Bernardoni. Final do jogo com o empate no marcador do Maracanã. Vasco 2, Palmeiras 2. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global.